sol nem nasceu ainda? Clara! Clarinha! Eu estou muito triste. O que houve, Luana? Ninguém liga pra mim. Quem precisa? Eu sei. Toda vez que eu apareço, todos já estão dormindo e ninguém repara em mim durante a noite inteira. Ah, não é verdade. É sim. E se não fôssemos nós as estrelinhas, a Lua estaria com muito maior solidão. Ah, vocês, estrelas, não servem pra nada. Só ficam por aí brilhando, querendo aparecer. Ridículo. Pelo menos nós somos bonitas. Agora você, ora tá minguada, ora tá gordo, cheia, quando não desaparece de vez. Ah, parem com isso. Ah, tá vendo? Clara, não tem amigo. E se não, se nós somos, ninguém liga pra gente, ninguém repara na gente? Deve ser porque nós somos pequenininhas. Tá vendo? Eu sou invisível e tenho essa voz grossa. Ninguém pode me ver, só me ouvir. Quando venho com muito barulho, as pessoas podem me ver. Por onde passo, vejo tudo uma vez. Gêmeos, ah, que legal! Está claro agora!
Deus. Ah, eu nem ligo pra você. Aliás, ninguém aqui liga. Todas as coisas aparecem no lugar. Todo mundo já tá dormindo. Tá seguindo. Ah, gente, peraí, peraí. Agora vocês conseguiram me irritar. Vocês pediram pra ajudar e eu que eu estou tentando fazer. Árvore, já voltou? E uma galinha de rosa ainda estão aí? Nuvem, cadê você? Estou chegando. Se o vento não continuar essa lerdeza e me empurrar mais rápido, talvez eu chegue. Olha só, cala a boca, hein? Boa, chorona. Ignorante, você é extremamente violento. Nem pode.
acho feia, não. Mas, assim, você faz seu trabalho direitinho. Ah, eu sou linda. Mas tá, eu confesso também que quando você assim, ó, aparece, assim, lá, fazendo a noite da parede, principalmente ela, fazendo a noite da